Olá pessoal, sentiram saudades minhas? Estou aqui mais uma vez no canal da IR depois de quase um ano sem estarmos juntos. Eu senti muitas saudades vossas. Espero que vocês também tenham sentido saudades minhas. Hoje trago aqui o Apolo, meu bebezinho, para um vídeo aqui convosco. Espero que vocês gostem do vídeo. Espero que estejam todos a cumprir com as medidas de prevenção e vamos a isto! Então, no vídeo de hoje vamos estar eu e o Apolo mostrar como é que nós normalmente treinamos em casa. Claro, por causa da pandemia, nem todas as pessoas têm a oportunidade de ir treinar num sítio. Então, estamos aqui neste espaço, ao ar livre, para demonstrar como é que nós fazemos a nossa rotina de treino e também para inspirar todas as mães e pais que sentem que não conseguem treinar por causa do bebê. Eu tenho aqui um carrinho e o Apolo dentro do carrinho. Vamos mostrar-vos como nós fazemos o nosso treino no dia a dia.
Monstro das bruxas! Tira a mão da boca! Então, pessoal, este foi basicamente a rotina de treino que eu faço com o Apollo. Não é fácil normalmente gerir, porque normalmente ele vai chorar ou acontece alguma coisa, uma fraldinha suja. Então, eu tento fazer o treino em 30 a 45 minutos. Às vezes pode durar um pouquinho mais, porque às vezes tem que parar, acalmá-lo. Então é melhor sempre reservar uma hora de treino para conseguir fazer tudo nos trinques. Basicamente o que eu faço são estes exercícios que eu mostrei hoje, e basicamente eu faço um minuto de cada exercício, intercalando com 30 segundos de descanso. É como se fosse um high intensity interval workout, tipo os HIITs, porque agora o meu main focus é perder gordura, né? Então é como se fosse um fat burning workout. Mas para quem não tem esse objetivo, pode fazer com mais tempo de descanso, pode fazer 2 minutos de descanso. Mas eu tento manter o workout mais rápido possível por causa do Apollo, mas também para eu conseguir fazer as outras coisas que eu tenho a fazer no dia. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não é? Não é? É, sim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. Vamos ver-nos muito mais vezes desta vez. Tchau. Oh,